Não, senhor. Não, senhor, gatinho, sem vergonha. Sem vergonha. Vamos sair daí. Vamos? Não. O que você quer? Quer tomar água? É água que você quer? Então vamos tomar água. E a gente começa mais uma saga de bagunça na casa. Que vai deixar de ser bagunça, porque eu quero uma casa bonita, arrumada e instagramável. Pra eu me sentir feliz. Olha as relíquias que a gente encontra jogadas aqui no terreno. Aí eu vou juntar tudo e vou dar destino. Tem mais ali também. Ai. Pra quem não conhece isso daqui, eu tô embaixo aqui de um troço. Isso aqui é fita de música. Pra geração mais jovem que nunca viu isso daqui. Eu vi quando era criança. Quando era criança isso aqui ainda existia. Aí o que tá rolando? Tudo que é metal, tá vendo? Coisas assim que eu não sei nem o que é isso daqui. Eu jogo num saco que é pra levar pro lixo. Lá do caminho, que na realidade é um lugar onde eles coletam o lixo. E essas são coisas que eu não consigo queimar. Então tudo que é metal, que eu não consigo queimar, eu vou ter que enfiar no carro e levar. E tudo que dá pra queimar, eu vou queimar. Então... eu queria saber o que é isso daqui. Tem um monte desse daqui. Eu não faço ideia do que é, então eu não vou aproveitar. Quantidade de coisa que tem aqui. Mais fita. Isso aqui não deve nem estar prestando, mas como teoricamente é do meu pai, eu vou colocar numa sacola, entregar pra ele e ele ver o que ele faz. Coisa. Até sabre a gente tá encontrando. Olha isso. Aí, esse daqui, ó. Todas essas coisas aqui são coisas que eu não consigo queimar. Tem coisa aqui que, nesse galão gigante, ele é caríssimo. Então, meu avô usava pra guardar água. Não lembro pra que ele guardava água. Na realidade, não sei por quê. Aí depois eu vou ver se eu reaproveito pra alguma coisa. Ou se vai pro lixo. Esse tanque aqui eu vou usar porque o de casa ele é muito feio. Então esse daqui eu vou reaproveitar, vou trocar o velho. Aqui eu tava querendo fazer uma pia externa, não sei se eu vou aproveitar essa ou depois eu vou comprar uma outra. Eu tô pensando, ali são pias que eu vou me livrar. E aí, ó. Lixo. Esse aqui dá pra queimar, então eu vou colocar em outro lugar. Um dado. Bateu 6, olha, estou com sorte. Eu tô pensando seriamente isso daqui virar uma lembrança dessa fase caótica que eu tô vivendo. E um dado pra relembrar que tudo pode ser salvo. E que é só a gente ter boa vontade. Eu peguei essa luva porque eu estava com nojinho e minha luva já rasgou. Bom, muito bom. Olha isso. Então, vamos lá, vamos prosseguir. Separando o que vai para o lixo de queimar e o que vai para o lixo de levar no carro para um lugar que tem um destino melhor. Então, olha isso. Nem sei se essas coisas. Tem várias dessas rosquinhas aqui. Tá tudo enferrujado, então não dá nem para aproveitar. Porque eu tenho uma área que eu guardo todas essas coisinhas de ferramentas, né? Tipo, parafuso, prego, mas tá muito enferrujado. Eu não vou nem tentar usar porque isso aqui vai me dar dor de cabeça pra trabalhar. Então, lixo. Agora, por exemplo, as que ainda não estão enferrujadas, só estão sujinhas, tipo essa daqui é do destino. Essa daqui eu guardo. Vai lá pro meu cantinho de ferramentas. E aí eu só vou lavar elas e reaproveitar, porque elas não estão enferrujadas. Esse daqui é o segundo sabre que eu encontro. Por que, né? Deixar assim. Parecendo vinho. Pratos antigos. Por que esses pratos estão aqui? Sabemos? Não sabemos. Isso daqui são latas de tintas que ficaram aqui expostas, largadas, abertas. E aí ficou assim, ó. Tem vários. Eu acho que isso aqui era pra segurar algum tipo de copo.
Io, que nojo. Acho que é morsa que se chama, ó. Tá funcionando ainda. Tá travadinho, mas eu vou destravar e vou guardar. Olha só, o que mais que a gente encontra nessa bagunça aqui. Eu vou me livrar porque já tá tudo destruído, não vale a pena deixar pro meu pai ver. Porque, olha isso, não tem nem mais isolamento, não faz sentido. Agora, esse aqui eu acho que eu tinha parecido quando era criança. Mas é grande, não sei, quando era escoteira talvez. Panela. Vim deitar um pouquinho no sofá e dar uma descansada, porque caraca, tá muito quente. E aí tô aqui com o ventiladorzinho do lado, porque sem condições de voltar lá fora, vou dar uns 5 minutinhos no sofá, ver minhas notificações do celular e aí eu volto lá pra concluir, arrumar a bagunça. Bicho. Minha fiel escudeira de trabalho, Cordélia. Vou ver se eu consigo. Eu não consigo levantar o carrinho com a mão só, então tô deixando ali perto do carro. Toda a tranqueira, porque aí me obriga na hora que eu sair levar tudo embora, senão eu não consigo tirar o carro. Carrego tudo que eu vou jogar fora, aqui atrás do carro. Então, pra eu ser obrigada a tirar, porque senão eu fico enrolando, porque isso aqui essas coisas já juntou tem um tempo. E eu não tiro nunca. Tem já alguns sacos que já estavam com coisas que eu fui encontrando, que eu já fui guardando. E eu nunca tiro porque eu fico com preguiça. Então eu faço, não, agora eu vou resolver a preguiça. Já que eu tô na ação, vou juntar tudo aqui. E a única forma de eu sair com o carro pra comprar alguma coisa, pra comer, pra resolver qualquer coisa na minha vida, eu tenho que tirar tudo isso, senão eu não consigo sair. E aí, quando eu falo que a Cordélia é minha fiel escudeira, é por causa disso daqui, ó. Ela acompanha. É, Cordélia. Ela vai comigo onde eu vou, o tempo inteiro. Ela é sempre minha companheira. Vamos lá, privada quebrada. Essa caixa aqui prometi que era da privada da época, que não tinha feito a reforma ainda na casa, porque eu lembro dessa caixa quando eu era criança. E tem aquele tanque ali, piazinha, sei lá, eu não consigo pegar, ela é muito pesada. Então, não sei como é que eu vou fazer. Ai, pesada pra caramba, isso aqui é um tanque com azulejo dentro. E aí eu não sei o que eu vou fazer com isso daí, como eu vou tirar, porque tá muito pesado, se eu pedir ajuda pra alguém, se eu pagar pra alguém, eu não sei, gente. Enquanto isso, as minhas duas garotinhas, ai que lindas, que perfeitas, minhas bebês, Blood Moon e Freya. Eu acho que eu já encontrei os 3 desentupidores desse daqui, esse aqui não é o primeiro, todo ó, capenga. Ai, meu Deus. Muito cansado. Já são 6 e pouco. Como a gente tá na primavera, então tá escurecendo mais tarde, eu consigo continuar trabalhando, mas daqui a pouco eu vou ter que parar. E os mosquitos estão me atacando muito. Mosquito, mutuca. Abridor de garrafa antigo. Isso aqui é cachaça? É cachaça. Muito antigo isso daqui. Nossa, eu acho que eu não era nem nascida. E hoje foi isso que eu consegui fazer.
tapinha, eu não consigo tirar, eu consegui rolar ela, mas eu não consigo tirar nem aquela outra ali. Vou precisar de ajuda. Nossa, até minha coluna começou a doer por causa dessas duas aí. Aí eu rastelei esse lixinho aqui, ele tá com, como é que se diz, com areia, tá meio úmido, então eu falei assim, vou tentar queimar aqui mesmo. E vamos ver se eu consigo eliminar ele. Não vou levar pra outro lugar, não. Já tomei meu banho, então eu tô fechando o vídeo por aqui porque tô muito cansada e tem muita coisa pra acontecer e a ideia é que eu termine tudo antes de acabar o ano, mas se eu não conseguir também não é o fim do mundo, eu até que consegui concluir bastante coisa esse ano aqui em casa. E eu vou postando, ainda tem muita coisa pra fazer, então eu vou postando. E se você não concluiu tudo, não se desespera, tá tudo bem, a gente tem um ano que vem também, o mundo não vai acabar por isso. Então, vamos com calma, vamos fazer tudo que a gente pode, não vamos desistir, não vamos parar porque tá acabando o tempo, porque o mundo não acaba quando o ano termina. Aí você vê no próximo vídeo.